Meninas, hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer uma pele perfeita. Ou seja, assim, é uma pele que eu uso pro dia a dia, também dá pra usar pra festas, porque assim, não aparece nenhuma imperfeição, a pele fica linda, lisinha, com ar de saúde, né? E se vocês querem descobrir quais são esses produtos, em que ordem que se deve usar cada um, é só acompanhar o vídeo. Bom, gente, o primeiro passo é a base. Eu prefiro a base líquida. E eu gosto de acabamento mate, então eu uso essa aqui da Mary Kay, da linha Time Wise. Base líquida e acabamento mate. Eu uso a cor bege 4. Eu aplico, prefiro aplicar com os dedos, então eu espalho algumas gotinhas. E a base rende bastante, então você não precisa colocar muito no rosto, tá? E aí, é só começar a espalhar. Eu coloquei, não deu pra cobrir o rosto todo ainda, então eu vou aplicar um pouquinho mais. Principalmente nessa parte de baixo, que eu tenho algumas marquinhas de acne. Vamos espalhar de novo. Pronto. Então a base já foi. Agora eu vou pro corretivo. Só que às vezes a olheira me incomoda muito, então eu uso o corretivo amarelo. Eu uso esse da Vult, que é em formato de batom, mas eu passo bem pouco pra depois não ter que cobrir tanto com o corretivo da cor da minha pele. Eu passo assim, bem pouco, e vou dando batidinhas. Pronto, agora eu venho com um corretivo da cor da minha pele. Eu uso esse aqui da MAC, o Studio Finish, o NW20. E aplico por cima desse amarelo e em outras marquinhas do rosto também que a base não cobriu, tá? E eu vou além da olheira pra gente ter uma transição mais suave entre a base e o corretivo. Pronto, as minhas olheiras já foram embora. Agora eu vou tirar essas outras marquinhas também com batidinhas. Não tem problema se o corretivo ficar um pouco marcado, que depois a gente ainda vai finalizar com o pó, tá? Pronto, gente. Agora vamos para a última etapa da pele, que é o pó. Eu uso esse aqui da Clinique. Eu sou apaixonada por ele. Eu uso a cor Fair, número 1. Agora, o nome dele é Almost Powder Makeup Broad Spectrum. A textura dele é maravilhosa, é super fininha, cobre bem a pele, é ótima. Daí eu aplico com o pincel, tá? Tem gente que gosta de aplicar só na zona T do rosto, mas eu gosto de aplicar em tudo. Eu gosto da pele bem sequinha. Pronto! Esses três produtinhos, quatro na verdade, né, que a gente usou dois corretivos, são mágicos. Eu uso os quatro no dia a dia. Quando eu vou para uma festa, aí eu pego uma base um pouquinho mais pesada, carrego mais um corretivo, carrego mais um pó, mas em geral são sempre esses quatro produtos que eu uso, tá? É lógico que assim, o corretivo amarelo é mais para quem tem olheiras mais roxas. Se você tem muita marca de acne, aí vale a pena também usar o corretivo verde pra neutralizar a cor da acne, tá? Bom, a pele ficou linda, só que agora eu vou finalizar com um blush,
com uma máscara e um batom, né? Que eu acho que, assim, pra mim é maquiagem básica pro dia a dia. No dia a dia não faço contorno no rosto, então, assim, eu só acabo passando um blushzinho e um pouquinho aqui nessa linha diagonal, mas nada pra contornar o rosto. Eu passo um pouquinho na ponta do nariz, dá um arzinho de saúde. Pronto, agora esse batom que eu amo de paixão, que é o Fucsia Matte da Avon. Nossa, essa cor é linda demais mesmo, nossa, eu sou apaixonada. E agora eu vou passar a máscara para finalizar. Deixa eu só arrumar. Essa é a minha máscara favorita também. É a Maximize Your Lashes Turbo 5.0 da Eudora. E essa aqui ela já tá bem sequinha. Tá assim, na hora de jogar fora já. Mas eu tô com dó de jogar ela fora e eu tô usando ainda. Mas ainda ela fica ótima. Olha só a diferença. É absurdo. E eu adoro passar a máscara nos cílios inferiores também, porque como meus cílios são muito clarinhos, normalmente eles não aparecem se eu não passo. Então eu dou uma sujadinha. Pronto! Gente, então essa assim é o passo a passo para pele perfeita e essa é mais ou menos a maquiagem que eu uso no dia a dia. Só com pele perfeita, blush, um batom e uma máscara. Normalmente também passo um lápis na linha d'água. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deem um like aqui. E se inscrevam aqui no canal para ver os próximos vídeos, tá bom? Um beijo e até a próxima!